Oi pessoal do canal, tudo bom? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o barulho que uma bieleta faz. Muita gente diz que esses carros da Volks como o Polo, linha Gol, faz muito barulho de suspensão, tem muito problema, e na grande maioria das vezes o problema é só a bieleta ou a bucha da barra. A bucha da barra eu já tenho o vídeo aqui e hoje eu vou mostrar para vocês o barulho que essa bieleta faz. Dá a impressão que a roda vai cair e ela faz barulho até em pista assim, ó. Rua retinha. Não tem buraco, não tem nada. Só com a ondulação do asfalto. Então eu vou ligar o carro, vou mostrar em movimento e depois eu vou mostrar como identificar o problema com o carro parado. Porque como eu comentei no início do vídeo, pode ser a bieleta ou a bucha da barra. Mas o barulho da bieleta, ele é mais alto. Porque aqui dentro, esses pivôs aqui, eles trabalham, eles sofrem uma grande pressão. Porque ela segura a ponta da barra estabilizadora, é uma a cada lado do carro. E quando o carro rola, a carroceria, quando dá aquela deitada em uma curva, quem segura é isso aqui. Aqui dentro tem uma bucha e essa bucha se desgasta. E aí esse pivô começa a ficar folgado e começa a bateção. Agora vamos andar para ver, depois eu mostro o problema com o carro parado. No meu caso, o problema é aqui do lado direito. Vou pôr o carro em neutro para ficar mais fácil de ver. Ó. E não é pista ruim, ó. É rua boa. E olha como que bate. Agora que eu já mostrei o barulho com o carro andando, eu vou mostrar o barulho com o carro parado. Também é bem simples de ver. Vou mostrar primeiro movimentando o carro. Vou pegar ali na coluna. Vou movimentar o carro, vou mostrar para vocês. E depois eu vou mostrar com a mão como que dá para ver a folga. Aqui está a homocinética. Aqui está a bieleta. Ela é uma haste grande, ela vai até lá em cima na torre do amortecedor. Agora eu vou mostrar para vocês o barulho que ela faz aqui na minha mão, com a folga. É menor porque a força aqui também é menor, mas dá para perceber aqui a folga. Estão ouvindo? Então, essa daqui é a bieleta, paguei R$48 nela. Muita gente vai falar assim, ah, é barato. É barato, mas é caro. Por quê? Até o começo de 2020, tinha original Volkswagen, o par dessas bieletas, por R$64 na internet. Mais R$9,90 de frete, sairia aí R$74. Então, se você for ver aí, 37 conto cada bieleta. Hoje, só essa daqui, à vista, custou 48. 2 anos depois. E se fosse a prazo, eu não, acho que era R$55. Subiu bem de preço. Tem umas pessoas que falam que tá tudo muito barato, e eu acho que tá tudo muito caro, até porque dinheiro não cai do céu. A gente tem que se virar para ganhar e para aí vai rapidinho. Mas ainda assim não é um custo elevado. Agora vamos começar a troca. Eu esperei começar uma sombra aqui na garagem. Estercei a roda aqui para a direita. Olha como é que a roda está esterçada. Vou começar soltando aqui em cima. Não vou tirar pneu, não vou tirar nada, como eu comentei. Ali vai uma chave 17. Vou dar um primeiro desaperto nela. Já virou. Só que ó, ela tá virando também o pivô ali. Estão vendo ele virar, ó? Isso aí não é problema. Agora eu coloco uma Allen 5 aqui para segurar. E vou soltar ela. Com o carro reto, porque se fizer isso com o carro
em um local fora de nível, vai forçar a barra e vai pressionar o pivô aqui da bieleta. Aí já não fica legal. Daí tem que fazer força, tem que usar alavanca. Aqui eu não preciso usar nada, é só tirar uma e encaixar a outra. Como ela é aquela porca autotravante, ela tem um anel de plástico, ela faz força aqui. Então se aqui tiver muito ruim, dá pra pegar com um alicate também e segurar. Ó, tá soltinha, soltinha. Agora vamos soltar embaixo. Para soltar essa porca aqui de baixo, eu mantive encaixado lá em cima. Foi só encaixar de volta, porque tá fácil aqui, o carro tá no plano. E aí eu coloquei uma 17 aqui e empurrei com o pé, porque não tem muito espaço para pegar. Agora é só soltar. A folga que tinha. E tá resolvido o problema. Bieletas novas, vocês podem olhar. Já até dei umas voltas com o carro antes de finalizar o vídeo, para ter certeza que não ia ter barulho de mais nada. E já era. Já era em partes, porque tem um nheque-nheque ali. Provavelmente a bucha da barra também tá começando a se desgastar. Tá começando a folgar, então passa em algum lugar que a suspensão desce mais, ela faz o nheque-nheque. Vou acabar trocando também. Mas esse já tem vídeo no canal, então não tem necessidade de filmar de novo. Mas aqui a suspensão ficou silenciosa, acabou aquele toque-toque. Eu ia trocar uma só, troquei o par, então essa aqui é do lado direito. E eu também troquei do lado esquerdo, vou mostrar pra vocês. Ali é do lado esquerdo, também as duas da mesma marca. Foi R$96 embora. E essa daqui pra trocar eu nem passei nada, nem virei roda, nada. Foi jogo rápido, muito fácil trocar essas peças. E tá concluído o serviço. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu joinha. Se você quiser ver mais vídeos como esse de dicas de manutenção, se inscreva aqui no canal. E se você tiver um Instagram, me acompanhe lá também, @joão.avr. Um abraço e até o próximo vídeo.